Fala galerinha, beleza? Tudo bem com vocês? Marcela Pontes aqui, mano, chegando pra trazer mais um vídeo aí. O segundo vídeo de hoje, mano, do dia 27 de março, tá? Vou entrar aqui no Free Fire. E galera, no final, aí pelo meio do vídeo, cara, eu vou estar falando a respeito de uma coisa, cara. É, quem me acompanha aqui no canal já sabe que eu tô parando os vídeos de Free Fire. Eu quase não tô postando mais vídeos. E hoje eu vou falar um dos motivos, cara. Mas primeiro vamos falar aqui as coisas aqui, né, que chegaram aqui. É, no vídeo primário aí que eu fiz, o primeiro que eu fiz, eu falei sobre esse evento aqui, que é o Royale Especial do Ragnarok. Cara, a Garena aqui, velho, esse é um dos motivos pelo qual eu vou parar de jogar Free Fire, mano. Eu tô parando de gravar vídeo, pelo menos jogar, ainda talvez eu ainda vá continuar jogando, mas de gravar vídeo, mano, eu tô... Não quero dar mais bola pra esse jogo, não, mano. Se liga só, muita gente gastou mais de 2 mil diamantes. É verdade. Pra tentar pegar essa skin aqui, ó. Pra pegar, aliás, né? Pra pegar ela. Foi naquele melhor de 8, tá? E agora, o que a Garena faz, mano? Olha só, Royale Especial a partir de 30 diamantes, mano. Token Zen, tá? Pra você tanto pegar o Poring, né? Que veio naquele evento lá, difícil pra caramba também pra você pegar. Que você gastar muito diamante. E gastar muito diamante pra pegar essa skin. E agora, ela tá dando aqui, ó. Tá dando praticamente, véio. Tá praticamente de graça. Eu, como não peguei ela, eu vou tentar pegar. Eu coloquei 300 diamantes aqui. E vou tentar pegar ela. Como que eu coloco esses 300 diamantes, galera? Com o TikTok, mano. Se você ainda não tem o TikTok, o link tá na descrição pra você baixar ele. Tem o meu código de indicação, você baixa ele, tá? É, se cadastra lá pelo seu Facebook. Vai lá na parte de... onde tem lá de você compartilhar ele. E coloca o meu código lá que você já ganha R$2 na hora que você colocar lá, tá? E eu ganho R$1,10, eu acho que é uma coisa assim, tá? Então você coloca lá e você já ganha. Aí você manda pra sua tia, pro seu primo. E cada vez que eles forem colocando o seu código também que vai ter lá pra você compartilhar, você também vai estar ganhando aí uns trocadinhos. E vai poder recarregar diamante aí sem precisar pedir mais. Pedir nunca mais, pelo menos até dezembro, que a promoção do TikTok vai até o dia 31 de dezembro, beleza? Então tá, galera, vamos fechar aqui, vamos aqui. E agora, galera, chegou esse outro evento aqui também, que chegou agora às 4 horas da manhã. Que é o desafio do passe de Elite, que vai de hoje até o dia 31. Então são praticamente aí 4 dias. Dá pra você estar jogando partidas e ganhando aí tokens do emblema de março, né? E também vai juntar tokens para você trocar pelo novo emblema aí do passe de abril, tá? Observação, período da troca 1/4/2020, tá? Então só vai poder trocar aqui, ó, pelo token raposa a partir do 1/4, beleza? Vamos fechar aqui, coelhinho homicida chegou também. Loja misteriosa, outro evento que tá... Minha nossa senhora, a Garena tá difícil, cara. Mas vamos lá, deixa eu colocar em duo aqui pra eu poder falar aqui a respeito dos eventos aqui. Vamos clicar aqui, vamos lá, desafio, né, jogar 3 partidas, eu já fiz minhas 3 partidas, tá? Então já posso coletar 2 emblemas de hoje, né, do passe de hoje, do passe de março. E coletar aqui um token excelência, tá? Pra eu estar trocando pelo token do mês, do próximo mês, do próximo passe de elite que vem. Então eu já vou pegar um aqui, ó, pronto. Completei já minhas missões, fiz 3 partidas. Tanto faz ser partida casual, clássica, né? Clássica, contra squad, ranqueada, qualquer partida, mano. Fez 3 partidas, você já pega aqui o token, tá? Vamos aqui. E aqui a troca de excelência. Só que essa troca, como tá dito aqui, é só a partir do dia 1º/4, tá? Eu acredito que essas missões aqui sejam diárias, apesar de não estar falando nada aqui, tá? Mas eu acho que deve ser diário, porque senão não daria 5 emblemas, né? A gente só pegou um, ainda faltam 4 dias. Né, para até terminar esse evento aqui, ó, o evento vai até o dia 1º, até o dia 31, hoje é 27, então tem 28, 29, 30 e 31. É um por dia mesmo que você vai conseguir coletar. Pra você juntar aqui, eu acredito que seja assim, né? Vamos lá. E agora, galera, deixa eu falar aqui a resp... Ah, tá, vamos lá, vamos tentar pegar. Então dá de colocar aqui em dupla, não me atrapalharem. Vamos entrar por aqui, ó, clica aqui. E a gente vem aqui pro Royale Especial, tá? Tem 300 diamantes. Eu vou girar logo os 10. Por que que eu vou girar 10, mano? Porque tá vendo aqui os coisas que tem aqui, ó? Então alguma coisa aqui eu vou ganhar, mano. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. É, vamos ver, mano. Vou girar logo os 10. A galera vai me roubar de qualquer jeito mesmo. Vamos ver o que que ela vai fazer aqui pra nós. Olha a caixinha amarela. O que foi? Tokens. Eita. Só o emote. Então ganhei 2, 4, 6... Olha, mano, ganhei, ó, 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, com 10, 20, 21, e mais o emote, uhul, né, então já ganhei aqui, ó, já apareceu comprado aqui, tá, eu queria uma dessas aqui, então não deu por 300, aí, ó, mais um motivo pra você ficar esperto, cara, porque se você vir aqui girar aqui, ó,
A chance que de você conseguir pegar só o que eu peguei também é grande. Vocês viram que eu peguei um monte de um, né? E também chegou esse evento aqui do diamante, cara. Agora que eu lembrei, mano, tem esse evento aqui, ó. Quanto mais, melhor. Quanto menos, melhor. É mais ou menos isso. Por exemplo, eu tenho 15 diamantes, certo? Então eu vou comprar 520 diamantes por R$ 8,99. Se eu tivesse mais de 100 diamantes, que nem aquela hora eu tava com 300, eu ia comprar os 520 diamantes por R$ 17,99. Só que eu fui esperto. O que eu fiz? Eu primeiro gastei os diamantes e voltei aqui, que agora eu pego aqui por R$ 8,99. Legal, né? Então, galera, vocês viram aí, né? Eu peguei só o emote, deixa eu voltar aqui. Não consegui pegar nada lá, mas eu tenho aqui o evento de... que é isso aqui, mano? Ah, tá, é coletar aqui, ó. Consegui 3 diamantes. Vamos aqui, ó. Troca do Zen. Poderia trocar já por um ticket a diamante, né? As moedinhas. Poderia trocar também pelo fragmento universal. Posso trocar até por 10 fragmentos universais. Esse fragmento universal você pode usar em qualquer personagem, tá, galera? Ele funciona assim. E também aqui, para pegar as skins são 50, então eu preciso de mais 30 aqui, né? E aqui eu preciso de 10 para pegar essa aqui. Então depois eu vou ver se eu giro ali mais vezes ali no Royale Especial para tentar pegar ali aquelas skins. Por enquanto, gastei 300 diamantes só, né? Vocês viram 300 diamantes. Como eu disse, teve amigo meu que gastou mais de 2 mil diamantes para pegar aquela skin. Porra! Tudo isso? Eu acho que eu vou pegar ela com 500 diamantes, eu acho que eu consigo pegar aquela skin. Talvez você consiga pegar até as duas, né? Não vai não! Ele não vai não! Comenta aí se você conseguiu pegar alguma skin, tá? Ali pelo esse novo Royale Especial. E galera, agora falando por que que eu vou parar, mano. Por que que eu tô parando de postar vídeo, cara. Eu vou estar mostrando pra vocês aí dois videozinhos, enquanto eu estiver falando aqui, de hacker. Tem muito hacker, cara. Eu tô de uma 3, mano. Eu acabei de fazer uma partida. Deixa eu mostrar aqui pra vocês meu histórico. Olha aqui, mano, menos 35 pontos, cara, morrendo pra hacker. Olha o videozinho aí do hacker. Não deu de eu gravar na hora que ele me matou, mas aí depois. O cara, velho, e é mestre, mano. É conta antiga, você vê pelo ID da conta que são contas antigas. E a Garena não faz nada, mano. Ela pega ali um ou dois só e exclui a conta. O restante tá aí, mano. Pegando mestre, pegando desafiante. Tudo de hacker e a Garena não faz nada. Então esse é um dos motivos, mano, que eu tô ficando muito triste aqui com o Free Fire, tá? Por conta disso, cara, e com a Garena, né, mano? Então, estamos aí, vamos ver o que a gente faz aí futuramente, talvez eu volte meu canal pra tecnologia. Mas é isso, galera, eu vou ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Fiquem todos com Deus e eu fui.